Continuando, dando continuidade no vídeo aqui, indo para Paraíba, tomei um banho de chuva do tamanho de um trem. Parei aqui no posto, pode pegar tua foto aí, falar? Pode. Aí, como é teu nome? Roberto. Aqui conversando com o Roberto lá de Tibaúba, parando aqui também para passar um pouco da chuva. Aí estamos aqui em Goiânia, é só esperando passar um pouco da chuva aqui, mas tá ruim, o tempo tá bem ruim para ir para Paraíba. Aí, deixa eu puxar aqui para ver. Pra vocês verem como é que tá a situação. Olha o banho de chuva. E olha como eu fiquei, todo molhado. Aí, vamos ver. Daqui pra lá eu ver se eu faço mais um vídeo aí, dando continuidade no caminho pra vocês. Valeu, forte abraço. Até o próximo vídeo.